from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends. Still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road. Almoço, nós estamos aqui no restaurante que é a terra do hotel. Eu acabei de acordar, portanto, com esta cara péssima. O restaurante é incrível, pelo que nós até acho que vamos decidir almoçarmos por aqui. Esta é a vista que nós temos agora enquanto estamos a tomar um pequeno almoço. Este é o nosso carro, malta. Nós levámos um carro através de Atlantis. Pessoalmente não conhecia, nem sequer nunca tinha ouvido falar, mas isto é mesmo giro, eu vou-vos mostrar, tenho lá aqui mesmo à minha frente. Eles ficam assim. Esta visita é gratuita, vocês não têm de pagar rigorosamente nada. E tem assim vários sítios com as plantações dos ananases, e é mesmo giro. Estes daqui no caso estão na sexta fase, que é a maturação. Este gato decidiu-se apoderar. Oi, gordo! Então, como é que está aí embaixo? Ouve, ele curtiu mesmo ti. Parece que sim. Olá, bebê. Olá. Oh, ele está bem, tá bem alinhado. Tipo, ele está a subir e não sai daqui. Vamos provar o licor de ananás. É bom? É, mas é agressivo. Vá. Isso não mata. Nem engorda. Ah, é boa coisa, toma. É áspero, né? Não gosto muito. Não adorei, malta. Vamos agora almoçar e decidimos vir experimentar o restaurante ou hotel, que ficámos cheios de vontade quando viemos ao pequeno almoço, porque à tarde também vamos ter de ficar por aqui a tratar de umas coisas. I've been looking for a mirror. No restaurante, nós viemos então à terra, que foi o restaurante que estava a falar há pouco, foi onde nós viemos tomar um pequeno almoço e ficámos cheios de vontade de experimentar e então decidimos hoje vir aqui a almoçar. Basicamente, como já vos disse, o hotel que nós temos é o Azur, que fica tipo a 5 minutos a pé do centro da cidade. Vão ver, ali ao fundo já é o centro, portanto como vocês estão a ver o hotel é super central e é espetacular. Entretanto vou-vos fazer um room tour porque o nosso quarto é giríssimo. Nós temos aqui a vista do Porto, que é lindíssimo, e no sétimo piso, que por coincidência é o piso do nosso quarto, também há tipo um bar com uma vista assim panorâmica muito gira que nós depois vamos também querer passar por lá e eu vou-vos mostrar. E pronto, agora vamos aqui escolher o nosso almoço e já vos mostro. Malta, enquanto estou à espera, há aqui uma nova aplicação que eu descobri entretanto, que é o Spot Azur. Nós, como estamos em São Miguel, vocês têm aqui acesso a vários sítios aqui de ilhas. Pronto, no caso, abri aqui as furnas e estão a ver, aparece aqui como é que está em tempo real, a temperatura, precipitação, vento, umidade. E pronto, isto é perfeito para que vocês possam ver. E pelo que eu estive a ver com algumas seguidoras, inclusive, me disseram, às vezes numa zona da ilha está péssimo tempo, mas noutra estão a ver. Olha, por exemplo, aqui é Nordeste. Está mais descoberto, está sol e por aí fora. É bom. E esta fica uma dica para caso... E não tem só da Ilha de São Miguel, tem de Terceira, São Jorge, Pico, Faial. É fixe para vocês conseguirem ver o tempo em tempo real. Under the lights, so we're moving this colorful night.
já almoçámos e viemos agora ao quarto no instante. E queria aproveitar para vos mostrar, agora que o quarto está arrumado, fazer-vos um home tour e mostrar-vos o nosso quarto. Espetacular. Então, quando entramos, esta é a nossa vista. Entretanto, eles têm aqui tipo um género de um vidro onde eles escrevem. Ainda temos aqui uma caneta. Então deixaram-nos bem-vindo ao mundo azul. Aqui é a casa de banho que eu já vou mostrar tipo como é que fica, porque fica mesmo diferente. Mas pronto, basicamente aqui nós temos tipo um género de um roupeiro. Aqui a zona do café e do minibar. Um espelho, entretanto esta é a minha roupa de hoje. Depois temos aqui um género de uma secretária, a nossa mega cama, impecável. A televisão está aqui e depois temos esta vista espetacular. Estão a ver? Como nós estamos no sétimo piso, temos tipo a vista incrível. Assim, temos duas portas aqui. Então, se abrirmos aqui, que tipo esta porta fecha a porta do chuveiro. E do outro lado, tipo, eu estou bem animada com isto. Fecha a porta, tipo, está a ser nítido assim. E depois fica assim. Vão ver? Muito giro. Então nós agora vamos sair. À partida vamos à Lagoa do Fogo. Não sei bem onde é que vamos, nós vamos ver e... Portanto, sem destino. Sem destino. Chegámos agora à cascata. Pelos vistos também é de água quente, porque ali mal está a banhar-se. Fica espetacular, não? E acabámos de nos aperceber que isto tudo chama-se Parque Natural de São Miguel. Oh, gordinho! Não está quente, mas também não está fria. Está tipo, está morninha. Comentários. Tipo, não está fria. Tipo, é suportável. Bora vir cá amanhã. Não? Queres trazer chá? Aproveitamos e... Bebemos. Digo, não, mas chave na choque. Que medo! Depois está a acabar. Para! Eu acho que já podemos ter até dado a volta para descer aqui. Nós não vamos dar nada. A volta... Ah não, assim depois também... Como é que se agora volta para descer? Olha lá. Hoje basicamente nós acordámos e tipo vimos que estava ótimo tempo, entretanto utilizámos aquela aplicação para ver como é que estão certas zonas da ilha e vimos que a Lagoa das Sete Cidades estava toda descoberta, mesmo bem, então decidimos ir até cá. Tenho de admitir que este foi o meu sítio favorito de todos que nós já visitámos, é mesmo bonito. O caminho todo para cá também está mesmo giro. Parece que cada árvore e cada vegetação foi colocada tipo ao pormenor para ficar mesmo bonito. Why in gravity pulling you in closer to me? I've lost you. But I need you. Portanto, continuámos a descer aquela estrada que estávamos há pouco e viemos dar a um caminho de terra. Deixámos o carro lá em cima parado. Não sabemos onde é que isto vai dar. Basicamente, nós estamos a definir o nosso dia assim. Não estamos a utilizar o GPS, só utilizámos para ir dar à Lagoa das Sete Cidades e vamos ver para onde é que vamos lá, tipo, estamos a caminhar sem destino. Estão a ver que eu vou cair de rabo aqui. Não estou a gozar. Pois os meus ténis estão... Está cheio de medo, admito. Pois estou. E qual é o problema? Entretanto decidimos descer até mesmo aqui à lagoa. Estamos mesmo nas sete cidades. Temos aqui a lagoa deste lado e depois há ali a outra. Tipo, tem esta pontezinha aqui e depois do outro lado existe ainda outra lagoa. Nós estacionámos aqui o carro. Looking for a mirror, and I think I found it in your eyes. She's been looking for a reason, and I think she found it in my mind. So we're moving this colorful night.
vir e pedir sugestões de quando é que nós podíamos ir almoçar e recomendaram-nos o Tony's porque acho que o cozido é bué da bom, só que já não havia cozido. Mas nós pedimos umas quantas coisas e vou-vos mostrar. Já chegaram as lapas, tem ótimo aspecto. Depois para almoçar pedimos, decidimos, estávamos muito indecisos, então pedimos. Não, estávamos muito indecisos não. Eu escolhi o atum e tu escolheste mais uma vez o bife com batatas fritas. Pois é. Então pedimos atum grelhado, com batata e cenas e um bife à Tony's. Isto é Tony's ou Tony's? Diz Tony's. Tony's. Tu gato diz Tony's. Tony's. To get it all right. First time around. You better not fuck up. Depois de almoçarmos, viemos, metemos o GPS para tentar ir dar com a Lagoa do Fogo. A verdade é que o GPS foi dar um sítio que nada tinha a ver com a Lagoa do Fogo e, portanto, acabámos por desistir hoje de lá ir. E viemos à Caloura, que estava a trabalhar no hotel onde nós estamos, disse que é uma das praias mais giras, uma das zonas mais giras também daqui para se ver. É muito giro. Depois tem um pontão ali ao fundo e depois por baixo é interessante. Nós íamos em busca do melhor pôr do sol de ilha que eu estive a pesquisar e diz-se que é num sítio que se chama Mosteiros. Nós fomos a guiar até lá, só que demorávamos cerca de uma hora desde o sítio onde nós estávamos, que era na Caloura das praias, e ficámos com receio de não chegar a tempo. Passar pelo nosso hotel, que tem uma vista espetacular e que estamos mesmo de frente pelo pôr do sol. O problema é que está uma mega nuvem e que está tipo a estragar este esquema todo, mas pronto, então viemos aqui ainda, inclusive é como o Gui caiu. Deu um terreno gigante e está um bocado tipo dorido. Também queríamos vir aqui ao quarto, então aproveitámos e viemos aqui ao hotel um instantinho, vamos pôr do sol e assim, depois já voltamos a sair para visitar mais coisas. É isto, estou a adorar a Ilha de São Miguel, estou a amar, a amar, a amar, a amar. Estou a superar todas as minhas expectativas. É isso, espero que vocês também tenham gostado disto. Outra vez, né? Mas é giro! Malta, bom dia! Preparados no nosso dia de hoje, que é o último, viemos ao Salto do Cabrito. Duas coisas. Primeiro, não dá para trazer o carro cá para baixo porque é muito íngreme e nós tínhamos receio que, ou o carro ficasse parado aqui a algum sítio, eu não conseguisse subir. E depois, isto é muito giro, nós tivemos imensa sorte de não estar cá ninguém. Não sei se é como ou não, mas isto é muito bonito. A água não é fria, não é? Pelo que dizes. E aí eu estive ali há pouco a experimentar aquela e é ok. Não é? Uhum. Pronto, nós esquecemos ainda de comprar os nossos fatos de treino, estamos a seguir. Aquela que não dá para experimentar a água. Também não sei se ia, na verdade, porque estava da fria. Mas. Do Salto Cabrito e vamos daqui em direção ao Chá da Gorriana. Nós hoje de manhã supostamente éramos para ter ido fazer o canoning. Só que ontem com a queda do Gui ele está um bocado debilitado. Como estávamos com receio de não aproveitar a 100% da experiência, acabámos por não ir, mas tenho a certeza que não vão faltar oportunidades de virmos. Não, Alberto. Para de gozar comigo. De qualquer das formas, não queria aqui deixar de vos dizer que caso vocês queiram fazer esse tipo de atividades, como também ver as baleias, nadar com os golfinhos e por aí fora, podem passar pelos picos de aventura, que é mesmo em frente ao nosso hotel. E pronto, vocês podem fazer vários tipos de excursões, digamos assim, com eles. E agora vamos subir. Ai! Não. E já estou cansada só de pensar. O chá da Gorriana, só que hoje é domingo, então isto está tudo, praticamente não dá para ver como é que se faz o chá. No entanto, vocês têm aqui isto aqui que é para provar, pronto, vocês podem provar grátis e é espetacular, eu gostei imenso. I've been looking for
for, and I think I found it in your eyes. She's been looking for a reason, and I think she found it in my mind. So we're moving this colorful night, and we're staying away from the crowd and under the lights. Como é que ainda não vazaste com o vento? Cuidado, cuidado, cuidado! Para! Que bom! É muito bom, não é? Ai, eu tenho pé aqui! Não tens? Estou a custar o cunhado no chão! Ai, que bom! É mesmo quentinho, eu gosto de banho! Bom, nunca saí daqui, vou ficar aqui o tempo todo. Vais? It's really a bad reception out there. Where are you heading? Malta, acabámos de chegar ao carro depois de termos ido para Parque Terra Nostra e Poça Dona Beira. Considerações. Confesso que acho um bocado. Tipo, não vale a pena ir aos dois sítios, isto porque basicamente é a mesma coisa. E honestamente, eu acho que o Parque Terra Nostra tem muito mais que ver do que a Poça Dona Beja. Se bem que a Poça Dona Beja é tipo uma cena que toda a gente vos diz que devem visitar. Entradas pagam 8€ para entrar dentro do Parque Terra Nostra e 6€ dentro da Poça Dona Beja. Dona Beja, basicamente é só as piscinas de água termal. Tipo, não tem mais nada para ver e o parque tem aquela piscina gigantesca e todo o parque que é muito bonitinho, tipo, é todo muito arranjadinho e por aí fora. Eu acho que se tiverem a oportunidade de visitar os dois, perfeito, mas se tiverem de optar para escolher um deles, eu escolheria o Parque Terra Nova. And you're off my brain.